Fala aí, gente, hoje eu tô aqui pra fazer mais um vídeo do canal Daniel Leite. Dessa vez eu vou fazer aqui mais um vídeo de Dragon Ball Z. Dessa vez eu vou fazer um vídeo falando sobre o personagem Vegeta, né? Que antes era um vilão da saga dos Saiyajins e agora se transformando num dos melhores personagens e heróis da série. Então já deixa aquele like, se inscreve e bora pro vídeo. Bom, o Vegeta, ele é um Saiyajin, né, do extinto planeta Vegeta, né, ele era o príncipe dos Saiyajins, só que ele foi um dos sobreviventes, né, que sobreviveu depois da destruição do planeta pelo Grand Frieza, né, que o Bills mandou, né, o deus da destruição mandou o Frieza destruir tudo, aí o Vegeta tava fora do planeta e sobreviveu. Aí, né, a primeira aparição dele foi na saga do Saiyajin, né, ele apareceu lá na Terra com o Nappa, né, botando todo terrorzão lá, né. Aí pra lutar com ele vieram alguns guerreiros aí, né, como o Gohan, o Kuririn, o Piccolo, o Yantia, o Tenshinhan e o Caos, né. Aí, primeiramente o Nappa lutou com eles, né? E vários morreram como o Caos, o Tenshinhan, o Piccolo e o Yantia, né. Aí o Vegeta, ele meio que esperou, né, o Goku chegar, porque o Goku tava treinando lá no planeta do Senhor Kaio. Que ele, depois que ele foi morto, né, pelo Piccolo, que ele matou o Raditz e o Goku numa atacada só com o Macaco Sapo, aí ele foi lá pro planeta do Senhor Kaio treinar, aí depois foi revivido e foi voltando pra Terra, correndo, né, pelo caminho da serpente. Aí, né, ele ficou esperando lá, e quando o Goku chegou, o Vegeta, usando seu rastreador, descobriu que o poder de luta de Kakaroto... Ah, é de mais de 8 mil! Aí eu sempre quis fazer isso, aí. Sim, mas... Sabendo disso, né, aí o Vegeta, ele meio que matou, né, o Nappa, ele destruiu o Nappa lá, só com... fazendo assim com a técnica dele, né, que ele aprendeu lá. Aí foi lutar contra o Goku. E tipo, foi uma luta bem massa, né? O Goku usa o Kaioken, o duplo Kaioken, o triplo Kaioken, o quádruplo Kaioken. Kaioken até não aguenta mais, né? Será até uma competição de poder, né? O Goku usou o Kamehameha e o Vegeta Galick Ho, né? Aí tipo, o Goku tava usando o Kaioken, aumentando que aumentava o Kamehameha, né? Então o Vegeta meio que perdeu. Aí, né, o Vegeta, ele usou raios Plutz, porque a lua da Terra, ela tinha sido destruída, né, pelo Piccolo, né, então ele fez raios Plutz pra poder se transformar num macaco gigante, né, porque, como eu expliquei no vídeo dos Saiyajins, os Saiyajins só podem se transformar num macaco gigante se tiver lua cheia, né. Mas como não tem a lua, o Vegeta fez os raios Plutz, né, fez um negócio lá com energia e tudo, aí se transformou num macaco gigante e deu um massacre grande no Goku, né, o Goku apanhou feio, chega, deu pena, velho. Aí se não fosse o Kuririn que ajudou, né, lá usando os Kiensan dele, que nem ajudou tanto, né, mas ele ainda ajudou, né, e a Chirobe, né, tipo, eu sei que o Chirobe é inútil, né, mas pela primeira vez foi útil, nessa batalha, porque ele meio que cortou a cauda do Vegeta, né? Aí ao cortar, o Vegeta se destransformou. E também, o mais importante, o Gohan, né? Que se transformou num macaco gigante, que o rabo dele tinha crescido, e derrotou lá o Vegeta, né? Gohan mitou nessa hora. Aí ao derrotar o Vegeta tava todo quebrado lá, todo ensanguentado, aí o Kuririn pegou uma espadinha, aí tava com sangue no sol já pra matar ele, aí o Goku, não, espera! Aí deu uma raiva nessa hora, deu uma raiva tão grande, porque tipo, o Kuririn podia ter se vingado, matado ele lá, com toda a vontade do mundo, mas o Goku foi e parou ele. Aí ele disse, né, que lá tudo quebrado também, né, ah, eu quero ter a vontade, eu quero ter a chance de lutar com ele de novo, poupe a vida dele. Aí o Kuririn, né, como é amigão do Goku, deixou, né, deixou o Vegeta sair lá, aí ele fugiu, né. Deu raiva, né, mas deu raiva na hora, porque o Vegeta era um vilão, né, mas tipo, mais pra frente ele se torna mais importante, né, então o Kuririn não se arrependeu, né, de poupar da vida dele, né. Bom, aí o Vegeta, ele retorna na saga do Frieza, né, que ele, tipo, ele era um mercenário do Frieza, assim como vários do Saiyajin, né.
Aí ele meio que apareceu lá, né, pra pegar a super esfera do dragão Namekusei, né? Eles foram lá, fizeram uma viagem de férias lá pra Namekusei, né, pra ressuscitar os seus amigos. Aí o Vegeta foi lá pra conseguir vida eterna, né? E lá ele deu uma pena no soldado de Freeza, né, as forças especiais Ginyu, e depois foi morto pelo Freeza, né, no qual foi bem triste essa hora. O Vegeta saiu lágrima dos olhos dele, velho. Foi humilhante. E ainda pediu pro Goku derrotar o Freeza lá, né? Que foi o que ele fez. Mas no final da saga, o Vegeta, por sorte, ele foi revivido pelas esferas do dragão Namekusei, né? Porque eles tinham pedido pra reviverem todas as pessoas que foram mortas pelo Freeza, né? Porque vários Namekusei Jins foram mortos pelo Freeza, então eles queriam reviver, né? Aí, entre os Namekusei Jins que ressuscitaram, veio o Vegeta, né? Que ressuscitou também. Aí ele foi pra Terra, né, em busca de Kakaroto, em busca do Goku que tinha saído, né. Depois que derrotou o Freeza, ele viajou, fez uma viagem pelo espaço pra treinar mais, né. Ele foi lá pro planeta dos Yadorats, aprendeu o teletransporte, né. Aí, né, depois que ele voltou, né, aí teve a notícia lá do Mirai Trunks, né, o Trunks do futuro, que daqui a 3 anos os androids iriam aparecer, né, pra matar os caras, né? Só o pau quebrando, né? Aí eles treinaram, né? O Vegeta treinou durante esses 3 anos, o Goku também, o Saiyajin, enfim, né? Aí, né, o Vegeta, durante esse treinamento, ele aprendeu a se transformar no Super Saiyajin, né? Que é uma coisa que ele tinha raiva porque não conseguia fazer. O Goku conseguiu fazer antes dele, né? Aí, né, ele, tipo, o Kuririn, ele disse assim: para se transformar em Super Saiyajin, tem que ser calmo e ter o coração puro, certo? Aí o Vegeta foi retrucou com uma frase marcante: eu sou calmo e meu coração é puro. Meu coração é pura maldade. Ah, eu adoro essas frases do Vegeta, sério. Ele fala umas frases só filé. Enfim, né, ele deu uma surra lá no Android número 19 e também teve luta contra os outros Androids, 17 e 18, né, no qual ele não conseguiu derrotar, né, então ele treinou na sala do tempo com seu filho Trunks do futuro, né, por 1 ano, que equivale a 1 dia na Terra, né, porque a máquina do tempo ela acelera o negócio lá. Aí, né, o Vegeta treinando assim, ele se transformou num guerreiro mais forte, né? Ele aumentou suas habilidades de Super Saiyajin. Ele foi lutar contra o Cell, né? Só que ao chegar lá no Cell, o Cell percebeu que ele não era o Vegeta que a gente conhece. Ele era... Pode ser. Eu sou o Super Vegeta. Isso mesmo. O Super Vegeta, velho. Eu achei bem legal. Ele usou até aquela técnica lá, né? Aquela técnica lá, né, que eu vou deixar o nome dela aí na tela, né, e a cena também que ele usa, que é muito massa aquela técnica lá. É tipo o super explosão do Vegeta, alguma coisa assim, eu não lembro, do super Vegeta, né, alguma coisa assim, eu não lembro não, mas é uma técnica bem massa, né, ele usou lá no céu, mas essa forma de ultra super Saiyajin bombadão, né, não foi o suficiente para derrotar o Cell, né? O suficiente para derrotar o Cell foi o Super Saiyajin 2, quem usou foi o Gohan, né? E chega a saga do Majin Buu, né? Na saga do Majin Buu, tipo, o Vegeta, ele tá bonzinho, né? Ele só tá mais orgulhoso, né? Ele não tá mauzão como ele era antes, não, né? Porque, tipo, agora ele tem família, ele tem filho, ele tem mulher, né? A Bulma e o Trunks, né? O filho dele. Aí ele tá bonzinho, né? Só que depois do torneio de artes marciais, né, o Vegeta ele meio que queria voltar a ter a sua personalidade malvada, né? Porque ele tinha raiva, né, que o Goku sempre era o número 1, não sei o que, essas coisas, né? E ele não queria ser sempre o número 2, né? Aí, com esse pensamento, ele vendeu a sua alma para o Mago Babidi e teve uma luta contra o Goku, né? A tão esperada luta de Goku e Vegeta, né? Só que ele não conseguiu terminar a luta por causa de Majin Buu, da Bura, né? Eles tiveram que lutar, né? O Vegeta ajudou o Goku lá a derrotar o Majin Buu, né? Qual teve o Vegeta pela primeira vez, foi uma coisa boa, mas assim, boa de verdade, de coração, porque ele se arrependeu, né, de ter vendido sua alma, não sei o quê. Aí ele meio que se explodiu, né? Ele se sacrificou pra salvar todo mundo no Majin Buu, né? Ele
Ele fez uma explosão assim grande pra tentar derrotar o Majin Buu, mas não conseguiu. E a consequência disso foi que ele se transformou em pedra e morreu. Uma cena bem triste, né? Mas lá no final, quase no final, né, da saga, o seu corpo foi reconstruído pelo Senhor Emadaio e ele foi trazido de volta pela Vovna, né, que ela ressuscita as pessoas por um dia. Diferente das esferas do dragão, né, que ressuscita normalmente, né, como se nunca tivesse morrido. Aí, né, o Vegeta foi lá para ajudar o Goku, ele usou os brincos e fez a fusão de Vegito. Vegito! O Vegeta é muito massa, velho. Aí ele lutou lá, né, contra o Majin Buu, né, qual foi bem legal. Teve até uma hora bem engraçada, né, que ele se transformou numa pílulazinha assim de chocolate e ainda conseguiu lutar, né. Mas no final, os dois foram engolidos, né, o Goku e o Vegeta. Eles tiveram que tirar o Gohan e os outros, né, que tinham sido absorvidos pelo Majin Buu, né. Aí eles conseguiram sair lá. Aí, após isso, eles lutaram contra o Kid Buu, né, que é a última forma do Majin Buu. Primeiro teve o Gordo, aí o Maligno, que é o Magão lá, velho, e o Kid Buu, que é o pequenininho. Aí o Vegeta ajudou, né, lá, o Goku fez a Genkidama e derrotou, né. E o Vegeta foi ressuscitado, né. Aí terminou, né, Dragon Ball Z, e veio o GT, só que o GT é meio filler, e eu acho que não teve tanto destaque assim pro Vegeta. Assim, teve duas coisas que destacaram ele, que foi... na saga Baby, né, que o Baby usou o corpo dele pra dominar lá tudo, né, seu vilãozão, e até se transformou em um macaco gigante. E a segunda vez foi quando ele se transformou em Super Saiyajin 4 e fez a fusão com o Goku, né, o Gogeta. Quase derrotaram o dragão de uma estrela, mas ficaram brincando, né, e não derrotaram logo. Aí mais uma vez o Goku usou o Genkidama, né, pra derrotar. Agora vamos para Dragon Ball Super, né, que é o atual. O Vegeta, né, ele não tá mal, né, ele só tá orgulhoso. Ele se rendeu a fazer o bem agora, né. Aí, tipo, no começo, né, da a saga do Bills, aí ele mostrou que tinha muito medo do Bills por causa da infância dele, né, que o Bills quase matou o pai dele por causa de um travesseiro, velho. Aí o Vegeta tinha maior medo dele, do Bills, né, porque também o Deus da Destruição destruiu o planeta do Saiyajin, né. Aí tem que ter medo mesmo. Aí o Vegeta, né, ele foi o primeiro que teve coragem de lutar, assim, lutar pra valer com o Bills, né, porque ele tinha machucado a Bulma lá, né. Aí o Vegeta foi pra valer lá pra cima do Bills, só que nem arranhou, né, mas foi o primeiro que entreteu ele numa luta, né. Na saga do Gold Freeza é mostrado que ele alcançou o mesmo nível do Goku, Super Saiyajin Blue, né. Aí lutou lá contra o Gold Freeza, no qual no final ele quase derrotou o Freeza, se não fosse o Goku que apareceu lá do Super Saiyajin Blue com o Kamehameha, aí derrotou ele na hora. E o Vegeta também participou do torneio do universo 6 e 7, né, no qual ele lutou contra o Frost, né, no qual derrotou ele num instante. Aí também teve o Mageta, né, que ele teve foi um sofrimento danado pra derrotar ele, né, porque ele fazia aquele calor e também eles fizeram lá uma arena que toda quadrada, toda fechada, né, que ele tinha falta de espaço lá, foi uma enrolação, né, que os caras do universo 6 fizeram pra o Vegeta sofrer. Ele também lutou contra o Kiabe, né, que era outro Saiyajin, inclusive foi ele que ensinou o Kiabe a se transformar em Super Saiyajin e foi derrotado pelo Rito, né. Isso é até legal, a participação dele no torneio. E também tem a saga do Black, né, Goku Black, no qual o Vegeta lutou contra o Goku Black lá, que teve um momento bem massa dele lá, né. Aí teve uma hora que ele fez a fusão com o Goku, né, o Vegeta de novo, e lutaram, né, contra o Goku Black, só que não deu pra derrotar porque foi pouco tempo. E por fim, a saga do Torneio do Poder, né, a atual, tipo... Eu acho que as partes destacáveis do Vegeta, né, ele derrotou junto com o Goku os três lobos lá, né, do universo 9 e tipo, o Zeno Sama depois disso eliminou o universo 9 todo, ou seja, a derrota do universo 9 foi mais dele, né, do Goku e do Vegeta. E também teve aquela hora lá, né, que o Frost usou o Mafu pra selar o Vegeta dentro daquele potinho lá e ele quase foi eliminado, véio. E muita gente tava acreditando nisso, porque aqui tem uma teoria, né, que do encerramento, né, que tipo, tinha três guerreiros, né. Tem o Kuririn,
o Tenshin Han e o Vegeta. Aí os três estavam lá juntos. E tipo, o Kuririn e o Tenshin Han foram os dois primeiros a ser eliminados, né? Aí muita gente acreditava que ia ser o Vegeta, né? Seguindo a ordem. Só que não foi, ele não foi eliminado graças ao Mestre Kami, que ele que foi eliminado, o Mestre Kami, né? Aí o Vegeta se libertou lá, o Super Saiyajin Azul, deu uma surra lá no Frosto, né? Deu um medo nele, aí ele se afastou e pronto, né? Bom, mas eu acho que o Vegeta ainda vai fazer muito mais, né? Durante Dragon Ball Super, né? Ainda terá mais coisa, né? Porque o Vegeta realmente é um personagem muito bom, muito criativo, né? Tipo, eu gostei dele a partir do Dragon Ball, do Dragon Ball Z na saga do Majin Buu, né? Que ele se rendeu ao banho, essas coisas. Antes ele era mó mauzão, né? Mas eu achei bem legal, eu achava bem legal as frases dele, né? Eu sou o Super Vegeta, é mais de 8 mil. Meu coração é puro, pura maldade. Acho muito legal as frases dele, né? E é isso, né, galera? Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado, né? E deixa aí sugestões de próximos personagens que eu posso falar sobre Dragon Ball, né? Aqui no meu canal. Se inscreve no meu canal, se não for inscrito, compartilhe com seus amigos, assine os favoritos e ative o sininho mais para receber as novas notificações. Beleza? Então é isso. Falou e tchau!